Não, tô preparado. Agora, na verdade, a gente vai descansar nesse dia de hoje, amanhã, começar, né, a preparar a semana pro jogo de quinta e fazer um bom jogo. Espero ter a oportunidade de estar em campo. É um jogo, como todos os outros, para mim, de suma importância. É um jogo que eu posso estar evoluindo o meu jogo, que eu posso estar ajudando a equipe e, mais importante, a gente conquistar nosso objetivo, que é vencer o jogo. Positivo, né? As coisas boas são sempre positivas. Me trazem esperança, me trazem alegria. E hoje foi um dia desse que eu fiquei muito feliz de ter feito o gol, de ter ajudado a equipe e ter visto a torcida comemorar o meu gol. É, acho que isso é gratificante. A gente trabalha muito para poder ter esses momentos. Não, não só comigo, mas com toda a equipe. Ele tem um carinho especial, ele tem um cuidado, uma atenção. Ele conversa comigo, me dá apoio no treinamento, me corrige quando eu estou errado e me alerta, me dá um apoio quando eu vou bem. E isso tem sido fundamental para a gente, não só para mim, mas para todos os atletas que vêm crescendo a cada jogo. E eu fico muito feliz de ter, né, de poder tá entrando e tá ajudando a equipe e, consequentemente, agradando a ele. Acho que tô bem, né? O que você achou do jogo? Rafinha, falando um pouco ainda dos amigos do Chile, será que tem possibilidade do Vidal vir para assistir o jogo lá, já que ele é chileno e tal? A gente sabe que ele é bem seu amigo. Rapaz, eu nem sei como é que tá essa coisa aí de coisa, só sei que ele já me pediu convite para toda a família dele. Não sei como é que vai ser, não. Vou ver, nem tô preocupado com isso aí, não. Falei para ele, deixa a gente resolver isso mais para frente aí. Vamos pensar aqui no Campeonato Brasileiro agora. E isso aí é uma coisa que a gente tem que pensar mais para frente, né? Tem mais alguns jogos antes do campo, pelo Campeonato Brasileiro, que são muito mais importantes do que a final antes pra gente. Você leu a reportagem inteira? Leu? Então, ó, ela perguntou o seguinte: eu não vou jogar uma Copa do, não joguei uma Copa do Mundo ainda, e é difícil de jogar ainda. Ele perguntou: você trocar a Libertadores para você é mais importante do que cinco Copas? Aí eu falei: para mim, sim, eu não vou jogar mais Copa do Mundo. Então, a Libertadores para mim, sim, a Libertadores está aí na minha frente. Então, não que eu falei que vale que eu troco. Eu falei, pô, para mim é mais importante a Libertadores agora do que a Copa do Mundo. Então, assim, claro, eu espero pensar nisso aí mais para frente. Acho que o nosso objetivo agora é o Botafogo, a nossa decisão é o Botafogo. Libertadores está longe, os outros jogos estão longe, nós temos que pensar no Botafogo. Isso aí que é a nossa decisão. E falar em Libertadores falta muito ainda. A gente tem... É normal que não dá para jogar todos os jogos, né? O calendário brasileiro é um pouco. Nossa parte a gente tem um pouco exagerado, que são muitos jogos, então não tem como a gente estar todo jogo 100%. Eu já tenho 34 anos, a gente procura jogar o máximo que pode, mas é claro, tem hora que a gente precisa dessa pausa também. Mas o Mister sabe aí, né, ele que decide quem joga, quem não joga, então a gente tem que estar preparado, descansar o máximo para que a gente possa estar sempre à disposição. Não é nosso pensamento, não. Isso aí tem pessoas que possam resolver isso aí. Eu torço para que seja lá no Chile. Tenho muitos amigos no Chile, né? Adoro o povo chileno, tenho tantos amigos, né, que eu fiz no futebol, que são do Chile. Torço para que seja lá e que tudo se volte ao normal. Mas a gente, nossa cabeça está aqui no Campeonato Brasileiro e a Libertadores falta muito ainda. Não, é que foi um choque, então, né, pegou meu rosto. Mas é normal, só se acontece no jogo, aí depois me deu uma tontura. Mas é nada que preocupa, não. Daí eu, né, entrou a marca, eu tive que sair ali, aí o Mister achou melhor me substituir. Queria continuar no jogo, mas faz parte, né? Entrou o Rodinei, ele tava fresquinho também. E feliz, feliz porque a equipe, né, jogou bem, como sempre vem fazendo, e conquistamos os 3 pontos. Sim, né? Sempre é bom ver esse carinho que as crianças têm por nós e mesmo numa situação difícil, a gente pode levar um pouco de alegria, né, de esperança ali para elas. Então, a gente tenta recebê-las da melhor forma possível e dentro de campo, lógico, tentar vitória para que elas possam ter um momento ali alegre, torcendo pelo time que elas amam, né? Isso é o sonho de todos os jogadores brasileiros ou de outros países, representar o teu país. Mas para mim chegar na seleção, eu tenho que fazer bem aqui no meu clube, tenho que fazer bem no Flamengo, tenho que sempre estar tentando manter o mesmo nível. É desse jeito aí que eu vou trabalhando, sempre com os pés no chão, para conquistar meus objetivos e meus sonhos. Cara, nossos pés estão sempre no chão. A gente abriu 2-0 no placar lá. Acabou que acabamos tomando um empate, mas não vou dizer que é normal, mas do outro lado também existe qualidade. A gente teve descuido e acabamos tomando os gols. Mas hoje o time entrou sabendo da responsabilidade do jogo, sabendo que os 3 pontos para a gente era muito importante, e conseguimos nosso objetivo.
final. A gente quer ser campeão de todos os campeonatos que disputar, então todos os jogos pra gente é final. E como eu sempre falo, como eu aprendi lá na Europa, o jogo mais difícil e mais importante é sempre o próximo. Então o jogo mais difícil e importante pra gente agora é contra o Botafogo.